Amigos, tudo bom com vocês? Vocês estão bem? Como passou o Natal de vocês? Gente, eu vim exatamente antes do dia 31 para falar uma coisa bem legal que talvez vocês saibam, talvez vocês não saibam, que é como vocês são crianças, passa despercebido, mas eu vim mostrar uma coisa babadeira para vocês. Talvez esse lookzinho, esse cabelo, essa joia, esse tudo que eu tô usando, sim, foi adquirido por 100. Sei, 100 zecões, exatamente 100 zecões, cabelo, acessório, calça, tênis, menos esse tênis aí que eu comprei, meu Deus, eu juntei 11 zecões para dar em um look, em um cabelo, em um sapato, para chegar uma promoção de 90% e deixar todos os lookzinhos de 1.000, 2.000, 3.000, enfim, valendo 100 zecões. Como assim? Ele não tô sabendo disso. Gente, lançou aqui. Vou mostrar para vocês. Desculpa. Eu tô rouca, rouca, tô doente, tô tudo. Mas eu precisei gravar esse vídeo para vocês com urgência. Não é nem de hoje que eu queria gravar para vocês. E esse daqui, gente. Esse salen aqui de 90% de desconto. E vamos entrar nele, sim, senhora, porque eu vou mostrar, eu comprei tanto look, tanto tênis, sapato alto, roupa. Gente, olha isso. Eu comprei isso aqui, gente, por 1.000. Você sabe o que é 1.000? 1.000 e cacetada. Sim, 1.000 e cacetada, gente, pra tá aqui na liquidação de dezembro, do Black Friday. Gente, eu tô chocada. Vai até dia 31, então vocês vão começar a comprar as suas roupas. Vamos montar um lookzinho pra comprar aqui, que eu quero comprar. Eu quero essa calça urgente. Nossa, eu quero essa roupa. É versão masculina? É versão masculina? Mas se eu quero, se eu quiser, eu compro. Sim, senhora, porque tá barato. Então, juntem antes do 31 deste mês, gente. Adquira já o seu e compre. Tem cabelo perfeito, gente. Tem cabelo chique. Tem lookzinho, esse vestidinho, ó. Um arraso de look. Tem esses vestidos que vocês podem comprar. Tem crop, tem blusa, tem roupa masculina. Vocês compram tudo, tudo. Short, saia, gente, babadeiro. Compre logo os seus. Por favor, pelo amor de Deus. Eu preciso comprar, vou comprar todos os sapatos. Não tô me importando porque eu tenho sapatos iguais, branco, preto. Mas vou comprar tudo, tudo. Cabelo, só menos esse aqui que eu não gostei tanto. E eu não vou comprar. E esse de Dima, não vou comprar. Mas esse aqui eu vou comprar. Vou comprar. Porque assim, esconde um pouco da minha testa, que eu não gosto muito. Olha, eu comprei esses papadinhos. Comprei. Olha que linda. Porque tá flutuando. Misericórdia. Mas é isso aqui que eu tô usando. Gente, só tem esse. E a bolsinha. Baratinho, gente. Adquire já. Vamos fazer uma ronda. Vamos fazer uma roupinha aqui, rápida, do que eu quero aqui. Pronto. Eu quero essa calça. Essa calça aqui. E, gente, a calça. Meu Deus. A blusinha, gente. Corre, corre. Porém, esse daqui, que eu acho muito, muito bonitinha. É masculina. É masculina, mas eu quero. E se eu quero, eu vou comprar, né, gente? Tamo com dinheiro aqui e vou comprar esse sapato aqui, só pra mostrar pra vocês. Pois, gente, junte seu dinheiro até dia 31 e compre. Gente, comprando isso aqui tudo. Olha quanto tá, 810. Sim, gente, compre urgentemente. Adquire já suas roupinhas. Porque não é todo dia que o Zé Pedro vai estar fazendo isso com a gente, né? Voltando aqui pra falar pra vocês que vocês podem comprar tudo isso, cara. E outra coisa pra mostrar pra vocês é que eu comprei o fundo, que eu não troco há séculos. Esse fundo aqui, cara, vocês têm que entrar na loja pra ver isso aqui. Você vai aqui. No fundo, eu comprei
tudo baratinho, gente. Vocês não têm noção. Vocês vão colocar novidades. Aperto de novidades, vocês vão botar preço baixo. Preço mais baixo. Tu vai encontrar cada coisa. Cada coisa barata, mano, que vocês podem comprar. Vocês não têm noção. Vamos pra baixo. Zecões, cara. Olha que barato. Olha que baratinho. Gente, você não tem noção. Gente, eu preciso comprar mais coisa. Isso aqui, cara. Olha isso aqui. De Natal. Olha esse caixão. Que era lasca setada de muito caro. Mano, por favor, né? Olha, gente. Que barato. Gente, que barato. Gente, que lindo. Que barato. Que barato. Vocês não estão entendendo, tá muito barato. E esse negócio aqui do BT21 tá muito bom, tipo, muito baratinho. Tá coisa mais fofa. E tá muito bom, tá muito barato. Eu recomendo vocês comprarem já tudo dos seus móveis. Aqui, olha, papel de parede, a coisa mais barata do mundo. Eu vou montar esse look, tá de Natal aqui. Outra coisas bem baratinhas. Só pra vocês terem noção. O quanto que tá barato, mano. Olha, eu peguei e comprei esse. Tem essa da cerejinha, que é a coisa mais fofa do planeta. Aqui em cima. As iluminações, cara. Tá muito bom. Tá muito bom os preços, cara. É muito recomendado vocês comprarem. O preço tá muito top. Volta, porque eu espirrei. Não dá pra ficar espirrando aqui, cara. Olha, gente. Coisa mais linda, gente, que barato. Preciso comprar mais coisa. Porque quando o preço volta ao normal, né? Não tem como. Olha isso, cara. Gente, perfeito, né? Chamo, vocês conhecem lá de vocês. Dá uma olhadinha também. Gente, eu tô sem chão, sem cabeça. Porque, for pra pensar, eu quero comprar tudo, né? Quero comprar. Tudo, tudo, tudo. E tem um chãozinho. Tem um chãozinho de cerejinha. Tem um chão de moranguinho. Tem chão de tudo, cara. Quero que vocês comprem. Quero que vocês comprem tudo pra vocês. Porque tá muito caro. E agora tá baratinho até o dia 31. Lembrando, essas liquidação barata de Black Friday vai ficar até dia 31. Tá bom? Gente, um beijo. Espero que tenham gostado desse vídeo. E até a próxima. Bye. E feliz ano novo pra vocês, tá?